Fala aí, galerinha do meu canal, galerinha do YouTube, sejam aí todos bem-vindos ao meu canal. Bom, galera, como vocês sabem, eu trabalho com o site PTC. Hoje eu venho falar sobre esses três sites aqui para vocês: Unicric, Família Cric e Encric. Bom, vou começar pelo Unicric. Como vocês podem ver, é um site novo. Ele é do mesmo administrador do Cricketeria. E galera, eu tô gostando muito desse site. Eu acho que compensa fazer ele. Se você quiser se registrar nele, você vai vir aqui em Registre-se. Aí ó, é rápido. Você vai só preencher esses dados, colocar seu nome, e-mail, confirma o e-mail. O nome, o número de usuário, senha, confirma a senha e coloca aqui essas letrinhas. E vou colocar aqui em aceitar termo e registre-se. Eu vou entrar aqui na minha conta. Você vai colocar essas letrinhas depois que você criar. Aí pronto, já tá logando aqui na minha conta. Lembrando, galera, que esses três sites que eu tô falando aqui pra vocês pagam em dólar. Você espera mais um pouco. Ele é do mesmo dono do site já conhecido, que já paga muito tempo, então é um site mais confiável. Você clica aqui em sua conta, ó. Vou abrir aqui para vocês. E como vocês podem ver, eu sou membro dele há pouco tempo, não é muito tempo. Eu tenho 61 centavos de dólar na minha conta, quer dizer, faixa de 1,50. Tenho 5 referidos que eu comprei com dinheiro do próprio site. Como vocês podem ver, tá com 6 dias que eu comprei os referidos. Então, eu já ganhei dinheiro para comprar referidos. E para comprar, não, na verdade, alugar. Para alugar referidos. E já estou com esse saldo que vocês viram aí de 61 centavos. Para ver o anúncio também, você vai colocar essas letrinhas. Aí às vezes pode demorar aqui. Quando demorar, você vem aqui em atualizar, que é mais rápido. Como vocês podem ver, ó, eles mandam muito anúncio para a pessoa, ó. Não falta anúncio. Aí como é que funciona? Você vai clicar aqui em cima. Você vai esperar, vai carregar essa barrinha. Você vai clicar na imagem de cabeça para baixo. Você fecha. Aí você faz assim para os outros também. Vou clicar aqui em outro. Welcome to something completely new that has been designed to make everyone money. Unicorn ads is like nothing you have ever seen before. People who said they would never ever again join a Matrix program are falling over themselves to get in. 12 months of planning and design have created. Só fechar do mesmo jeito. Vocês estão vendo aqui que tem um 8 aqui, né? Eu vou atualizar aqui. Ó, já foi pra 23 em vez de 8. E outra coisa, galera, esse site, esses três aqui, como também o Scarlett e o Neobook, são sites para futuramente você tá tirando aí no mês é pelo menos uns 1.000 reais com os três sites. Mas não é site de você já entrar e já sair ganhando rios de dinheiro, não. Como vocês podem ver, ó, tá deixa eu ver, 10 dias, 10, 11, 12. Tá com 13 dias que eu tô no site e eu já comprei 5 referidos, já tô com 61 centavos. Quer dizer, é um site
que com o dinheiro do próprio site eu estou conseguindo comprar referidos, alugar, melhor dizendo, e investir no próprio site, quer dizer, sem colocar no meu bolso. Por quê? Porque se eu pego e invisto do meu bolso, eu ia ter um lucro mais rápido. Mas às vezes a pessoa não pode, certo? Então você tem que ir com calma, vai com calma, entendeu? Os pontos também aqui você pode converter quando tiver em 200, você converte e vem pro saldo aqui de aluguel. Vou traduzir aqui para vocês. Ó, balanço comercial. Aí você pode renovar seus referidos com esse saldo também. E tem outras opções de ganho também, galera. Não é só anúncio, ó. É, tem SUF, tem paga para se inscrever em oferta. É grande, Uniclique. Tem oferta de parede, ó. Oferta, PTC. Ó, vou apertar nessa aqui para vocês verem. Ó, que são aquelas lá que você e muitos outros PTCs por aí também tem. Deixa eu ver, mais um aqui, ó. Essa daqui não tem nenhuma no momento pra mim. Deixa eu mostrar umas aqui que é de pesquisa mesmo, sabe? Você faz pesquisa. Aqui no momento também. Não, aqui, ó. Ó, pra quem conhece o ClickSense, ó. É parecido. Selecione mais uns centavos. Aí você. Vocês estão vendo aqui, ó. Participação por entrar nesse site. 1 centavo. 12 centavos para se inscrever nesse. E 15 centavos para se inscrever nesse outro aí e baixar, ó. Várias opções de ganhos. Então, tem como você me dizer, ah, mas não tem como ganhar. É lógico que tem, galera. E para não se demorar muito, eu vou pro próximo site, que é o Family Click. Paga em dólar. Você vai colocar essas letras. Geralmente, galera, quando eu erro a senha, eles pedem a senha secundária. Bom, esse site é o seguinte: você pode pesquisar aí, se você quiser pesquisar mais, que esse site está entre um dos melhores sites. Esse site aqui, ele é mais novo, ele já está online há mais de 2 anos que ele está no mercado. Já pagou, já tem vários pagamentos, se você for. Aqui embaixo, deixa eu ver se eu consigo achar. Deixa eu traduzir aqui que fica melhor. Eu acho que é aqui em cima. Deixa eu subir. É minha conta, né? Aqui, galera, era isso que eu ia mostrar pra vocês, ó. Eu entrei no site o ano passado, mas eu acabei não clicando, deixei pra lá. Aí quando foi agora esse ano, eu resolvi voltar, que eu vi que o site é muito bom. Como eu falei para vocês, ó, já tem vários pagamentos no site. É 4 dólares vira pesos, 7, 20, 20 de novo. Ó, aqui pra esse cara aqui, ó. 100 dólares ele recebeu. Ele já recebeu 29.700 dólares do site. Esse aqui, ó, já recebeu 11.611 dólares do site. Esse aqui recebeu 100 dólares nesse último saque. Galera, e assim por diante. Muita gente ganha dinheiro, mas tem que ter, como eu falo em outro vídeo, paciência, calma. Criar uma estratégia, ó. Várias maneiras de ganho também aqui o site, ó. É, você pode vir aqui em ver anúncios. Você vê esses que estão em cinzas, foi o que eu já fiz. Aí você vai clicar aqui em cima.
esse, você pode até voltar para o outro site, ó, que não tem problema. E a paginazinha vai ficar carregando sozinha lá. Agora eu vou voltar. Você vai clicar nessa que tá com a boquinha para baixo, tá de cabeça para baixo. Você vai fechar. E você vai fazer assim para os outros anúncios. Aí você fecha. Eu vou mostrar aqui a vocês, ó. O meu saldo é de, na verdade, meu saldo total é de 77 centavos de dólar. Tenho pontos aqui, 18 pontos. E você pode vir aqui, ó. Não tô lembrado se é 100 ou é 200. Eu sei que dá para converter também. Deixa eu ver se é com 100, se já pode. É, ó, foi adicionado ao seu sistema. Aí você clica aqui. Aí aqui já aumentou o saldo. Já foi para 73, estava em 71. E como eu falei para vocês, os pontos, ó, sumiram, certo? E aqui é que nem eu falei, é site para você estar tirando uns 200 reais, uns R$ 200 em cada por mês, entendeu? Mas é que nem eu tô falando, é calma, galera. Às vezes o pessoal entra aí já querendo ganhar muito dinheiro e não é assim que funciona, é com muita calma. Aí você vem aqui, ó, referências de aluguel. Você clica em cima. Aí que eu tô esperando juntar, falta 30 centavos apenas para mim comprar 5 referidos, porque que nem eu falei. Esse site, se você investir, galera, no instante você tira o seu retorno de volta e mais o seu lucro. Mas eu não tô querendo investir, então tô querendo com o próprio site ir pra frente com ele e futuramente ganhar pelo menos 5 dólares por dia nele. É, mas como eu tô falando pra você, já é um site confiável. E tem concursos também, o site, como eu mostrei aqui pra vocês, tem outras formas de ganhos. Não falta forma de ganhos, ó. Se você clicar aqui, ó, tem vários anúncios para você. Esse aqui é o Crit Grid. E nesse aqui, acho que eu cliquei errado. É isso mesmo. Ó, vários anúncios mais para você ver. Você pode vir aqui, ó, e ir descendo. Tem muita forma de ganho, o site é em dólar, como eu já falei. E o próximo site é o Encrique, que é um site que não é muito antigo também, é um site novo. Você vai vir aqui, colocar seu e-mail, nome de usuário, senha, data de aniversário e preencher essa letrinha aí. Vou entrar aqui na minha conta, mostrar aqui para vocês. Você vai colocar essa letra na hora de entrar. Você vai vir aqui, ó. Esse site também, galera, eu entrei nele assim, passei uns 2 dias e parei de clicar. Depois eu dei uma pesquisada e vi que ele era muito bom e voltei a clicar de novo nele. Meu saldo atual é de 31 centavos. Se você vir aqui em referência, se você quiser alugar uns 60 centavos, você aluga 3. Entendeu? Aí eu vou vir aqui em ver anúncios. Ó, 001. Esses tons cinza foi que eu já fiz. Vocês estão vendo que o saco ele tem de 0,1 centavo, certo? Então, no dia, se você for fazer as contas, você consegue 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15, você consegue então. É 10 centavos, não, 2 centavos, 3, 4, 5, 6. 6 centavos já garantido num dia,
Sem você, 6 centavos de dólar, certo, galera? Sem você depender de referidos. Por que que eu tô falando isso? Eu já estou com 29, 31 centavos de dólar. Hoje eu já vou para uns 34. É porque eu tô querendo alugar, que nem eu falei para vocês, esses 3 referidos. E assim, galera, por diante do site mesmo, vou alugando mais, que nem eu tô falando para vocês aqui, é um site para futuro, entendeu? Pro futuro, um site que a gente pode estar tirando, que nem eu falei, 5 dólares por dia em cada um. Você clica em cima, agora esse você tem que esperar aqui, você não pode sair da página. Mas é rapidinho. Você fecha. Vou fazer aqui um, ó. Vou mostrar aqui pra vocês. Esse. Esse aqui é um pouco demorado, porque o valor é mais alto. Você pode ver daqui, espera um pouco. Galera, eu peço desculpa pela demora aí do vídeo, porque eu queria mostrar esses 3 sites, que na minha opinião são muito bons. Aí você vê, ó, 01, é só fechar. Eu vou subir aqui, ó, e mostrar como o saldo mudou lá. Como eu falei, já foi para 32. Se eu ver mais um aqui, já vai para 33. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se é esse. Vamos lá ver esse. Pronto. Vamos voltar lá em conta. É que nem eu falei, já foi para 33 centavos. Lembrando, galera, que é em dólar, não é em real. O limite de referido direto é de 100, que a minha conta é standard, e de referido alugado é 200. Se você quiser fazer um grapete, que você vai ganhar mais, ó, custa 80 dólares, só que final de semana custa, eu vi, de 70 dólares, você vai economizar. Ó. E deixa eu traduzir aqui que fica melhor para vocês. Como vocês estão vendo aqui, ó, o pagamento é instantâneo. Tanto faz na conta normal, como nas contas de livre, né? Na conta livre, né? Que a gente chama standard. É, o pagamento instantâneo. O que é instantâneo que muita gente pode não saber? Assim que você pede o pagamento, ele já cai na mesma hora, galera. Então, é muito bom. Limites de referidos. Aqui vai para 2.000, aqui vai para 5.000. Pagamento mínimo de 5, de 5, e aqui o pagamento mínimo de 2 dólares. Referências por página, substituições... Aluguel, dias de esperas, aí tem aqui os dias, ó. Serviço de pagamento instantâneo, que nem eu falei. Aluguéis. Quero ver aqui, anúncios grátis, ó. Aqui vai para 8, 12. Esses valores, galera, de 4, como vocês podem ver, são aqueles de 1 centavo que eu falei para vocês. E de 8 e aqui de 10. Quer dizer, de 10 você ganha 10 centavos já no dia. Você já ganha 10 centavos. Que já dá 3 dólares no mês. É só com esse, sem referido, sem nada. Livre, se você clicasse só nesses anúncios que eu tô te falando. Entendeu? Então, o site é muito bom. Como vocês estão vendo aqui, ó, tem ainda mais bastante anúncio, mas não vou fazer, senão vai ficar demorado. Eu vou estar deixando o link desse site aqui na descrição do vídeo. Se vocês se interessar aí, vamos ganhar mais uma grana extra. E é isso aí, galera. Valeu, fique com Deus.